Olá, Rui Ludvino aqui para mais um episódio do canal Mentes Milionárias, com todas as novidades do mundo de cripto e sobre o final do mês e o começo do novo, não é? Estamos chegando a setembro. Amanhã, hoje é o último dia útil, amanhã será o último dia de agosto e eu regresso às aulas. É assim que se fala em Portugal quando, uh, quando se começa a promover o regresso às aulas, é isso que vai acontecer. Mas antes. Então realmente só falta um dia para o regresso às aulas e uh, com, as com as notícias de hoje que são bastante positivas uh, temos aqui o indicador de inflação favorito do FED aumentou 0,2% em julho, conforme o esperado. Mas isso nem abandonada o Bitcoin que mostra que está um pouco fraco. Digamos, não é? Ele tem tentado um pouco fraco. O mês de agosto está vermelho. Caímos em relação a julho. Andamos assim há cinco meses. E como tal, as pessoas estão realmente a ficar desesperadas. Oh, Rui, quando é que isto vai começar a subir? Amigos, voltemos aqui a esta tabela. Esta tabela é espetacular. E espetacular porque nos dá as informações todas as histórias, históricas, as médias, as medianas, etc, que são muito importantes para nós entendermos. Uh, e, e que eu preciso de relembrar às vezes as pessoas porque a pessoa esquece. E quer tanto que, que as coisas subam mais rapidamente que se esquece destes dados, tá? Então, isto aqui são os valores são as subidas e as descidas mensais do Bitcoin desde 2013, não né? E que são as que fazem mais sentido, antes não faz tanto sentido. E o que nós temos aqui em agosto é que em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 anos tivemos somente 4 positivos. Tá? Então tivemos 7 negativos, 7 vermelhos, 4 verdes. E este ano perspectiva-se que vai ficar vermelho. Exatamente como eu falei, aqui ficou assim: flat, plano 3%, aqui 7%, e andamos aqui. Tivemos. De... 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 Tivemos uns quantos meses espetaculares, eu não sei se vocês viram, mas acho que se não foi inédito, uh, eu acho que foi inédito, não consegui encontrar. Reparem bem: 2023, um mês, dois meses, três meses, quatro meses, cinco meses, seis meses, sete meses positivos. E depois começámos a correção e andamos para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, e aqui será que é para cima? Agosto e Setembro, historicamente, são os piores meses do ano. Com Setembro ser ainda pior que Agosto. Temos 2, 4, 6, 8 anos negativos, vermelhos. 3 anos verdes. Pronto. Eu sei, sim, ruim, mas tem estado há semanas. Falando que Setembro pode ser, ou a probabilidade de Setembro ser bom, é grande. Eu continuo a achar. Tá? Vou-vos dar aqui vários dados. Então... Uh, eu acho que sim por várias razões. Primeiro, vamos recuar 4 anos, tá? 1, 2, 3, 4. O ano correspondente ao ciclo está aqui. Setembro foi negativo. 1, 2, 3, 4. Oi, oh, foi positivo. Mas como podem ver, foi 6% positivo, 7% negativo, 7,5. A variação não é muito grande, né? Não varia, o, o Bitcoin, não varia muito, e tendo ainda mais conta que o valor do Bitcoin era inferior ao que é agora. Então, é. Uh, a variação não é muito grande. Depois temos a média de todos os anos de setembro está em 4,75% e a mediana está em 5,5. Não varia muito também. Então o Bitcoin em setembro historicamente não mexe quase nada, nem sequer em anos de eleições, tá? Porque aí podemos recuar aqui e quando devemos de falar nisso quando, mais quando chegar à altura novembro Mas há uma há um outro dado interessante que é no ciclo passado, agosto foi, foi positivo e setembro foi negativo. No outro ciclo anterior, agosto foi negativo e setembro foi positivo. Se isto rimar e agosto fechar negativo, que é o que parece que vai acontecer, setembro é capaz de fechar positivo. Estão a ver? A história é, é o que vale o que vale, mas vamos jogar com essas probabilidades. Então, e além disso temos o corte de juros, tá? aqui tínhamos aumento de juros, não, não, em 2020 não me recordo, que se calhar estava flat, pois a partir daqui é que começou a, começaram a aumentar os juros, agora não tenho a certeza se começaram, mas também aumentar juros também não é bom, por isso... Agora temos que, exato, aumentaram, não sei se aumentaram -se aqui em 2020, não sei, aqui também não sei. Mas aqui temos o corte de juros do Fed, que poderá ser bastante positivo. Então o que é que eu acho? E o que é que eu tenho de falar de sempre? Que estamos perto de, de vir esta tempestade. No pior dos casos, em setembro vai ser flat. Não se esqueçam que é o pessoal que vem de férias, tá? é, é, é a volta às aulas. Os plebes, como você e eu, tens a criançada para as aulas, tem uma data de despesas. Uh, e então, uh, pronto, o dinheiro gasta-se, não vai entrar em investimentos porque tem que ser gasto. Ainda tem que se pagar o cartão de crédito das despesas das férias. tá Então é isso que se passa. É isso que se passa, amigos. Não há, o pessoal vem de férias ainda, não está focado nos investimentos, etc. Por isso não há grandes entradas de dinheiro. Foi o que aconteceu exatamente em agosto, como eu falei no último vídeo, que realmente as coisas estão tá tudo parado, está Tudo parado. Então, é isso. Vamos ver se setembro será um pouco diferente. Essa é que é incógnita. As probabilidades, pelo que eu vejo, são positivas. Temos muitos catalisadores possam fazer subir os nossos investimentos e o, mas, mas pode não mexer quase nada porque a média demonstra que setembro mesmo assim não mexe muito tá então vai dar tempo para você poder ainda comprar uns saldos tá nos saldos agora quarto trimestre que é outubro novembro dezembro Vejam só como é que é. Tá, aqui foi 400% e tal por cento. Olha, menos 16%. Mas depois vamos ver nos, nos anos deste ciclo: 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 168% de subida. 1, 2, 3, 4. 58%. Se virmos nestes anos todos, no último trimestre, só tivemos 1, 2, 3, 4 anos maus. Tá, e, foi, e se a gente for ao ano do bear market, que é este ano, é 1, 2, 3, 4, bear market, bear market, 1, 2, 3, 4. Epá, este aqui não parece que seja bear market, 81%, uh, não sei, este nem bate. Uh, exato, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, será que me enganei? Qual foi o ano? Ah, foi este. Ok. Bear Market 1, 2, 3, 4. Bear Market 1, 2, 3, 4. Ah, estão a ver. Dos quatro negativos, só tivemos um que não pertencia ao Bear Market. Foi o ano anterior. Ah, ainda me lembro disto, 2019. Eu aproveitei muito para ir ainda para comprar aqui. Ok. Então, estão a ver. Normalmente é só negativo no quarto trimestre quando é quando ano o bear market com com esta exceção de 2018 tá então é positivo é muito positivo é muito positivo é muito e reparem que a coisa é a média dá 88% de média com a mediana que eu gosto mais da mediana nestes casos porque os anos, estes primeiros anos os números são assim um bocado exagerados a mediana é 56% o que dá uma média por mês daí de 12% o que é muito bom Tá. não sei se vocês se recordam no ano passado foi um fecho de ano incrível para o Bitcoin ainda mais para as altcoins né foi brutal então paciência é só esperar é só esperar é só esperar tá? e quem quer investir vai fazendo o seu DCA etc E é isso que eu estou à espera é calmaria antes da tempestade tá agora como a pessoal que, go... que Quer chamar a atenção ao público, como aconteceu nesta do Cointelegraph? Eles vêm com estas notícias aqui. Montegox e o governo dos Estados Unidos podem vender 15 bilhões de Bitcoin. Reparem, amigos, isto é, é para já Montgox. Mtegox tem 2,7 bilhões para despejar, para entregar, não é para despejar, para entregar aos usuários? Uh, até o final de 2024. Eles já distribuíram 4 bilhões e aconteceu zero. Nada. Porquê? Porque as pessoas não estão para vender. Algumas pessoas vendem. Talvez. talvez sim, há sempre um percentual de gente que, que está vendendo. Mas dos 4 bilhões que eles já entregaram ao público. Eles não se sentiu no mercado nada, por isso isso aí não conta, não se preocupem com isto. E eles, depois em letras pequenas, dizem assim: o governo dos Estados Unidos detém 203 mil bitcoins no valor de 12,1 bilhões. E durante o resto do artigo não falam em mais nada. Sabem porquê? Porque não vai acontecer nada. É isso que vai acontecer se venderem vá 10 mil bitcoins ou uma coisa assim, como eles fizeram agora, há umas semanas atrás. Não vai acontecer absolutamente nada, tá? Então é isso. Uh, não se preocupem com isso, eu não vejo. E isto seriam as únicas razões para a cripto realmente cair assim a 10% ou 20% em setembro. A não ser que haja uma terceira guerra mundial, um, um cisne negro. não vejo outra coisa, tá? Mas aí seria realmente a última oportunidade de nós, ui, comprar tudo e mais alguma coisa que a gente pudesse comprar, tá? Ia fazer a mesma coisa. Se acontecesse um cis Negro, eu ia fazer exatamente a mesma coisa que fiz quando foi o cisne Negro do Covid. Exatamente. Que era ficar sem dinheiro no banco para comprar os saltos É isso, amigos. Pronto. Uh, o que é que nós temos mais? Temos aqui algumas notícias. Uh, a Wells Fargo, por exemplo, que tem 1,7 trilhões de dólares sobre gestão. Estão preparando os seus consultores financeiros para quê? Para começar a vender os ETFs para os seus clientes a partir de setembro. Olhem só! também porquê? Porque agosto está tudo de férias. Eu não sei se o seu gerente de banco ou os seus gerentes de banco estão de férias. Os meus estão. Não consigo falar com ninguém. Tá? Ah, e por isso é esperar. É tudo para 2 de setembro, 4 de setembro, essas coisas assim. 2, 2, exato, 2 de setembro. Ah, e, e é preciso só esperar. Reparem, nós temos sempre. É, são os ciclos, é por isso que isto é tão lindo e maravilhoso. Não bate certo, mas rima. Temos o fundo, que é o Bear Market. E depois sobe, e depois cai, que chamam a reacumulação. Depois vai por ali acima, bate recordes, cai e vai por aqui cima. Estão a ver: 2013, 2017, 2019, 2015, 2017, 2019, 2021, 2022, 2024. É diferente, é, mas é muito parecido. Estão a ver: é muito parecido. A diferença é que nós estamos com preços muito mais altos do que tínhamos naquela altura. O resto é sempre igual. Pronto, agora só precisamos de repetir mais uma coisa destas ou uma coisa destas. É assim, tá? Espero que acalme, que, que dê mais paciência aí aos vossos corações para esperar mais um mês. E já agora, antes de continuar, que ainda tenho muita coisa aqui para partilhar com vocês, uh, esmaguem o botão de curtir, ajudem o canal, ajudem-me a mim. Quando vocês esmagam o botão de curtir, comentam e compartilham, o algoritmo do YouTube me mete este vídeo à frente. De mais olhos, de mais gente que precisa de aprender sobre cripto. Okay? E se você quiser participar numa comunidade que realmente se intera ajuda, é espetacular. Tem aqui o link na descrição do, do vídeo do grupo do, do clube Mentes Milionárias. É no Telegram. E o que o LE até partilhou este. Este depoimento, este grupo é top. Aqui aprendemos sobre cripto, como lidar com a parte emocional e também sobre o mercado financeiro em geral. Temos boas análises e uma coisa que eu acho muito interessante do grupo é o facto de ter portugueses e brasileiros, pois desta forma aprendemos com a linha de raciocínio e sabedoria de ambas as partes. Ok, amigos? Bah, o link está aí no vídeo, é só clicar e ler todas e ler as instruções para entrar. Ok? Continuando, não digo digam que eu não avisei. ETFs de Ethereum estão sofrendo e a Ethereum está sofrendo. E digo-vos: nunca pensei que a Ethereum fosse sofrer como está sofrendo neste ciclo, mas está complicado. Até a BlackRock, pela primeira vez, teve um saldo negativo nos ETFs ontem. Muito complicado. Só tive aqui uma entrada, mas de resto, o pessoal está. vendeu, não aguentou esta queda. E eu não entendo porquê, porque não houve assim notícias assim negativas. Antes pelo contrário, por isso. Então tá, o pessoal pode ter vendido com medo dos dados da inflação que saíram hoje. Não sei. Mas é o que é. Então Ethereum está sofrendo. Ainda bem que eu não tenho Ethereum. Não digam que eu não avisei. A mais que eu. Mais de que eu avisei. Já estamos a chegar ao final do ano. Outra coisa, foi que a SEC agora lembrou-se de ir processar a OpenSea referente a NFTs. Não tem mais nada para fazer, não sabem o que é que vão de fazer para processar e ver se ganham alguma batalha em tribunal, que ainda até agora não ganharam nenhuma, ainda bem. E é isso, é a mesma coisa de processar alguém por lançar uma coleção de de figurinhas, não é? Aqui no Brasil é figurinhas, de cromos lá, cromos do futebol, ou figurinhas de futebol, é a mesma coisa. Por isso eu não consigo entender este processo e eles vão perder de certeza, perder de certeza. Mas ficar aqui e ainda por cima e hoje os NFTs também não são assim uma coisa tão badalada como foi há no último ciclo, não é? Hoje é mais as mimos que outra coisa. Uh, e então é isso olha vamos ver não acredito que isto vá levar a nada a não ser fazer estas empresas gastar o seu dinheiro para os advogados e nos processos Donald Trump promete fazer os Estados Unidos a capital cripto do planeta. É por isso que eu falo, eu não sei quem vai ganhar as eleições, mas eu estou a torcer pelo Trump por razões óbvias, porque ele tem muita coisa pro o cripto, e agora com a, par a parceria que ele tem lá, o seu apoiador, o Kennedy, que é 100% para cripto, então para os nossos investimentos, isto é, seria uma bomba o Trump ganhar. Por isso estou aqui a torcer. Uh, para que ele ganhe por esta razão e muitas outras e também se a Kamala ganhar, a Harris ganhar bah, eu não acho que os nossos investimentos vão sofrer, tá? vão ficar tipo na maionese ali parado, plano a ver o, o, as cenas dos próximos capítulos pronto. agora imaginem, com o último trimestre em ação e o Trump ganhar ui mamma mia Seria, além disso, iria impulsionar 2025 de uh, uma forma incrível, porque e, por, muito provavelmente iam trazer leis muito positivas, iam se calhar despedir o que se calhar não, despedir o Gary Gensler, etc. Então, pessoal, vamos lá torcer aqui pelos nossos investimentos, ou seja, por Trump. É assim que eu penso, agora, uma notícia que parece menos boa, mas para mim nem menos boa, nem, nem mais boa, nem melhor, nem mais boa, porque realmente é o que faz sentido. O Bukele diz que admite que a adoção do Bitcoin lá no, no, no país dele, no El Salvador, flopou, apesar das pessoas terem poder acesso, ter acesso a Bitcoin e poder ser, o Bitcoin ser utilizado como moeda um, legal. Mas o que eu acho é o seguinte, e é o que eu tenho dito sempre, é pá, não faz muito sentido eu ter Bitcoin para comprar coisas. Então, Bitcoin para mim é para guardar a minha riqueza. Se eu quiser o meu dinheiro para gastar, eu meto em fiat. Porque imaginem, se o Bitcoin cai hoje, imaginem, eu vou comprar uma casa. Vá, vou comprar uma casa, tenho os Bitcoins, a gente faz o preço. A casa custa 100 mil, eu vou dizer 100 mil, independentemente da moeda, é só para, para ser mais fácil. A, moeda, a venda vai ser feita por 100 mil dólares. Vá tá? 100 mil dólares, 100 mil reais por 100 mil. Vá. E a escritura é marcada, leva umas semanas e o Bitcoin cai 12%. Tá? Na escritura. Eu não sei como é que seria, mas se fosse aqui no Brasil a escritura tá, fica em reais, não pode ficar em bitcoins. E agora vou ter que pagar mais bitcoins à pessoa. Estão a ver? Se eu tiver o dinheiro em fiat, não vai mudar nada, porque já está em reais ou está em euros, etc. Para mim não faz sentido eu guardar bitcoin para gastar, porque o mundo aqui guia-se por. por por fiat. Então não me faz sentido porque posso estar a perder dinheiro só ver uma queda na época por causa da volatilidade. Então não é, não não acho que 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 seja uh, que seja uma boa estratégia nós usarmos o Bitcoin como como método de pagamento. E é o que o, e é o que aconteceu em El Salvador. Aposto o pessoal que tem Bitcoin não quer gastar. Está ali guardado, Epa. Depois tens despesas do mês, é para outra coisa. Estão a ver? E quando a gente quer comprar alguma coisa, aí vende o Bitcoin, troca por, um, por Fiat e faz a transação. É o que eu acho, pá. A não ser que seja uma coisa que realmente eu, a pessoa aceite Bitcoin ou, ou, ou Solana, por exemplo. Aqui está, aqui, está aqui uma pousada aqui a, a 100 metros que está assim, diz assim: vende -se. aceitamos Bitcoin, Solana, Shiba Inu. Uh, Ethereum, aceita tudo e mais alguma coisa tá? mas eu também não fui lá perguntar que, como é que ele está a vender aquilo mas deve ser em reais né? então na altura que for fazer a escritura tem que pagar X que é o correspondente ao real então se houver uma queda temos que desembolsar mais então não, não faz muito sentido Se digam-me aí nos comentários em baixo o que é que vocês acham se, se faz sentido aquilo que eu estou a dizer se faz sentido para vocês ou se acham que é de forma de, diferente ok então para vocês terem uma ideia, que investe saltou aqui partilhou uh, quanto é que eles acham o prognóstico para 2030 de quanto é que vai valer um bitcoin e reparem é daqui eu estou falando muito acho eu, é daqui somente que às vezes o pessoal e a 2030 é daqui a seis anos amigos é só daqui a seis anos tá? e eles dizem que num bear case num ca, um caso mais negativo 258 mil num caso base 682 num caso bull um milhão e meio Pá. e é o que eles dizem dá uma média e eu fui fazer a média dá 807 mil dólares por bitcoin o que é muito interessante digo já mas dito isto até vou buscar aqui a calculadora dito isto eu vou vos dizer assim ah nem precisa calculadora porque assim nós estamos em 2024 vamos fazer o mesmo círculo o, o ciclo certo 2025 será Uh, o último ano, né? O último ano. Então, 2026 será o bear market, 2027 vai começar a subir, 2028 vai começar a subir, 2029 vai ser o, o, o correspondente ao 2025. 2030 será o bear market. Não, eu não acredito que o Bitcoin vai estar nestes valores vai estar se calhar vai estar nestes valores vai ter uma queda como costuma ter tá vai, se for para metade então vê, é por isso que eu não é porque é que eles metem 2030 é porque é um número redondo não é 2030 tem o 30 é redondinho mas não não acho que este pro é assim eu acredito que neste prognóstico dá para 2029 se não acontecer 2029 já não vai acontecer em 2030 não é é para mim é o que faz sentido. Então. Mas vá. Eu acredito que em 2000 ops, tenho um alarme. Eu acredito que 2029 é este, de certeza. Não tenho qualquer dúvida. Até 2025. E por isso, se calhar este será. Olha a média. A média seria engraçado Em 2029 e 800 mil dólares por Bitcoin. Seria a loucura. Continuando. É bom sonhar. Continuando, temos aqui a NASDAQ que acaba de garantir a aprovação do ETF Solana. Eu não fico feliz com isto, está? A SEC nunca classifica mais a Solana como título e a BlockRock já se está cadindo a tanda. A corrida de torres de Solana está prestes a começar e muitas altos vão disparar mil vezes. Ainda bem, seria espetacular. Mas eu vou-vos dizer, tal e qual como eu avisei com a Ethereum. Eu tenho que avisar com a Solana e a Solana é o meu maior investimento de longe de qualquer outra coisa. Porquê? Porque a Grayscale tem um molho enorme de Solanas no seu fundo e vai despejá-las no mercado. Estão a ver? Então, eu só espero, e fico aqui a torcer, é que este fundo, é, é, os ETFs da Solana só sejam lá daqui a um ano pá. E daqui a um ano a gente já, tá, já não está no mercado, se calhar, não sei, pelo menos eu não estou contando se está no mercado nesta altura do ano, para o ano, e pronto, é pá, vai cair, caia cai, é que é para depois eu poder comprar outra vez baratinho, estão a ver? Então é, é isso que eu acho, é isso que eu acho, fica, fica só o aviso porque não se esqueçam, o pessoal fica entusiasmado, ETF Solana, exato. É, que é o Bider Rumor Sell the News, compre no rumor, venda nas notícias, a seguir a abertura dos ETFs vai cair. Eu avisei isso um montes de vezes aqui por causa do Ethereum, montanhas de gente não acreditou e agora estão sofrendo ainda. Porque é preciso esperar, pois não se pode comprar logo, tem que -se esperar o derretimento. E então é isso que está acontecendo, amigos. Estão a ver? Elon Musk vence. O, em causa em tribunal, que a tá, dizer que ele tinha estado a, a fazer a manipulação interna com a Dogecoin, e acho que a Dogecoin até deu um saltinho hoje, não muito grande, mas deu, e pode ser que ele agora comece a falar mais sobre Dogecoin. Eu não tenho Dogecoin, tá, mas pode ser, pode ser bastante interessante, principalmente para quem tem muito Dogecoin, conheço muita gente que tem, que já comprou lá barato, e está e à espera, vamos ver. É uma das maiores moedas mas é uma meme e por isso eu não não entro nessas ainda, eu tenho que estudar mais para ver o que é que faz sentido e quais são é, é preciso entender o que é que está por detrás, não só investir numa mime, assim sim só por investir ou por ser moda, mas pela pela dinâmica, pelos fatores que realmente podem impulsionar, imp, imp, impulsionar, impulsionar uma moeda a ver, a gente tem que saber isso para pôr o dinheiro, caso contrário, há muitas outras moedas que nós podemos investir, mas Mimcoin ainda não estou, pode ser no próximo ciclo, vamos ver. Agora, se vocês querem saber se estamos cedo ou não, ou como é que está feita os investimentos a nível de categorias de grupos de investidores no Bitcoin, temos aqui, olha, temos o Krill, que são as pessoas que têm até 0,1 Bitcoin, temos os camarões que têm até entre 0,1 e 1 bitcoin, temos os caranguejos entre 1 e 10 bitcoins, temos os polvos ou peixes, há pessoal que chama polvos, outros chamam peixes, que é entre 10 e 100 bitcoins, depois temos os golfinhos que vai até 1000 bitcoins, os tubarões até 10 mil, as baleias até 100 mil e depois os queixalotes até 1 um milhão de bitcoins. Então, temos aqui estas categorias todas este gráfico é muito interessante porque pode mostrar porque estas cores são os anos está aqui é dois, uh, de janeiro de 2020 e aqui é de agosto de 2024 com uma passagem por abril de 2024 que é 2024 aqui é 2023 2022 mas o, o que dá para ver é que é o seguinte o krill e os camarões têm vindo a aumentar Quer dizer, mais pessoas estão a ter um Bitcoin, que eu acho que é um objetivo espetacular para se ter. Né? Nesta altura do campeonato não faz tanto sentido para quem tem pouco de investimento, é melhor comprar altcoins boas, que é para multiplicar os seus investimentos e depois rodar isso para Bitcoin para o ano, por exemplo. Então, e, os, e os crabs, os caranguejos têm estado aqui, flat aqui, não, não tem mexido muito. Os peixes e os, e, e os polvos também até desceram um pouco este ano, que é interessante. E aqui tem estado tudo flat, tudo flat, tudo flat para baixo, não é? O que é, o que é bastante interessante, mas pelo menos aqui o pessoal até os caranguejos tem vindo a investir e a comprar. Parabéns, pessoal. Uh, nós os plebes, temos vindo a subir, enquanto estes estão tão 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 estão é isso e, e mas também temos aqui tenho aqui mais este gráfico que é bastante interessante que é no total de bitcoins que cada grupo tem então o grande vencedor são os golfinhos que são os dolphins são os que têm até mil bitcoins ah não está aqui os charcos os tubarões são até, ops, os tubarões é até 10 mil bitcoins é outro campeonato temos aqui tem mais este provavelmente poderá ser o grupo onde estão o pessoal dos ETFs né? é, também conta e depois temos as baleias, já menos. depois temos aqui os cachalotes, não é um grupo muito grande deve ser quem é que será? já nem sei pá quem será os cachalotes é, pessoas como a o cachalote é o Satoshi Nakamoto Satoshi Nakamoto Satoshi Nakamoto por exemplo, não estou a ver quem será mais e depois temos aqui nós, os plebes, estamos aqui até os caranguejos, é bastante, até é bastante. E depois temos os, os peixes e o, o polvos barra peixe. Bastante interessante, ah, não deixa de ser bom ver que as coisas estão bem divididas e espero que os pequeninos aqui estes pequeninos aqui o azul vermelho continuem a subir porque é muito bom pelo menos a nível do, de número de bitcoins nós subirmos para não ficar tudo centralizado em apenas algumas entidades não é isso só depende de nós estarmos focados inclusive ajudarmos outras pessoas a entrarem para o um mundo cripto que é muito importante agora quem compra e quem vende no momento certo esta é muito importante. Este quadrado aqui, tal como tem aqui o ursinho, é o bear market, é o mercado que está ali de janeiro de 2022 até setembro de 2023. Nesta altura, a gente deveria estar a fazer o quê? Numa parte até aqui, até aqui, deveríamos estar esperando, ou já ter vendido tudo e não ter fazer nada aqui e não fazer nada, e aqui devíamos estar comprando. Tá? aqui começa ali setembro, é começar a comprar, pronto, era o que se deveria ter feito, ok? Quem é que tomou, este... e aqui, nesta altura, é quando se vende, tá? quem é que vendeu nesta altura? Olha, venderam os laranjas, que são os golfinhos, com 10 mil bitcoins, venderam estes azuis, que são o krill, que são os pequeninos, até 0.1, então muito krill vendeu, Olha, até surpreendente, e mais ninguém vendeu, Todo mundo estava a comprar, ai não, e temos aqui este que são os tubarões. Estão a ver com mil bitcoins já são, que é porque os tubarões, que é o pessoal que deve ter entrado nos primeiros anos do Bitcoin, já é mais macaco, já vê ali as coisas e tipo vamos, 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 uh, vamos vender e pronto. E eles depois começaram a comprar, estão a ver, venderam, venderam, venderam e depois começaram a comprar, comprar e agora têm vendido um pouco, eles estão um pouco diferentes, o que é bastante interessante. Mas muita gente também vendeu aqui para entrar nos ETFs. Também é verdade, muitos dos tubarões fizeram isso. Aqui, quem é que foram os caras que mais venderam no Bear Market? Foi os camarões. Estão a ver? E continuaram a vender quando o Bitcoin ainda estava subindo. Era aqueles que eles estavam sempre de vencer, aquele pessoal que estava a chamar que o Bitcoin ia cair para os 12 mil. E foram vendendo. E agora foram comprar caro. A partir, olha, a partir ali de, de janeiro. Estão a ver? Todo mundo começou a comprar em janeiro. Tá? todo mundo começou a comprar em janeiro. Eu vou vos dizer, eu comprei um bitcoin todo aqui nesta altura, a seguir o crash do FTX foi quando eu comecei a comprar, pronto, comprei, na verdade comprei todo o meu bitcoin nessa altura, nem fiz DCA e depois eu comecei a fazer DCA noutras moedas, porque tá? a gente depois não sabe ainda bem onde é que vai comprar, ah, ah, nessa altura a gente não sabe quem são as moedas que vão explodir tem que estar, Atentem de fazer DCA. Então é isso que se deve fazer. Então, quem apostou bem, os laranjas, que são os golfinhos, apostaram bem. Aqui, claro, toda a gente aqui é fácil, todo mundo compra. Não é? Agora vamos ver para o ano o que é que vai acontecer. Então é isso. Normalmente o pessoal com muita Bitcoin vende na altura certa. ok, Olha, nesta queda o azul, que sou o Krill, ainda vendeu, ainda comprou bastante no, no, no bear market. Mas depois cometeu um erro, que são os novatos. De aposto que são os novatos que compraram aqui no, e depois começaram a vender até durante o ano todo de 2023, quando o Bitcoin estava a subir, né? que é como a minha mãe disse: Assim, Rui, vende já, vende já. E quanto estás a ganhar dinheiro? Né? Comprei aqui e agora ia vender para ali. Não faz é, a gente já sabe como é, o que, é que vai acontecer normalmente. Né? Então é isto. Já me estou aqui a, a derramar mais. E se vocês querem estar tá no topo. Do, da pirâmide das pessoas mais ricas em bitcoin, vocês basta terem mais do que 0.133 bitcoins e estão no top 5 do mundo, que são mais ou menos 8 mil dólares em bitcoin. Vejam só, vejam só, para estar no top 5 do planeta em número de bitcoins, você precisa de somente 0,133 bitcoins. Ah, Para estar no top 2 basta um bitcoin e meio e depois aqui o ar começa a ficar mais rarefeito. Ok? Para estar no top 01 precisa de 21 bitcoins. É bastante interessante, é? tem aqui o um nome do, dos bichos, isto é tudo caranguejo ali já tem o polvo ou os peixes. Então isto é muito interessante. E se você acha que chegou tarde, não, você chegou muito cedo ao mundo cripto. Existem 52.973.321 detentores de Bitcoin, que se dividirmos por 8 milhões de habitantes. Só quer dizer que zero, somente 0,66% das pessoas no mundo têm Bitcoin. Tá? Isto é tudo a gente que existe no planeta Terra e isto são as pessoas que têm Bitcoin. Você está tão cedo como se tivesse este Nokia aqui. Eu não sei quem é que passou por estes. Não é? Eu tive um destes. Não me recordo se tive este. Mas destes passei por estes. Passei por estes, pá. passei por isto. Estou velho. Estou velho. Passei por esta cena toda, fogo. Estava aqui a ver, estava aqui a ver o, o, o Blueberry, mas não vejo o, blu, o Blueberry. Mas é, é isso, amigos. Nós estamos aqui, ainda precisamos chegar ao iPhone, ao iPhone 14, ou 15 ou 16, não sei. Eu tenho iPhone, né? mas nem esquecei qual é que é o, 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 o que está agora mais na berra. E então é isso. Estamos muito cedo, ainda vamos passar por esta evolução toda do Bitcoin e do mundo de cripto, e por isso. Eu estou aqui a preparar um vídeo para explicar como é que qualquer pessoa com 100 reais ou com, ou com 100 euros ou 100 dólares, etc., pode mudar a sua vida financeiramente. Ainda tenho que preparar-lhe o vídeo para isso, tá? Uh, e é isso, amigos. Espero que tenham gostado do vídeo. Se sim, esmaguem o botão de curtir. Façam um triple C. Comente, compartilhe, curta. Ajude-me aí no canal. E hum, domingo cá estarei para mais um vídeo. E até lá, tenham um final de semana. Fantastico, ciao ciao!